Vai, vai, foda-se. Entra. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Aqui, ó. Não, relaxa, é por aqui, pô. Vem, vem, a gente se perde não, que tem o um nome. Aqui, ó, vem aqui. Eita porra! Tá acabando ali, Humberto. Ó, tá peixe. Já vamos levar o resto deles. Revivi. Mano, eu tô com fome. Faz uma fogueira que eu tenho carne. Vai, pera aí, eu vou fazer. Se eu cair aqui, alguém me revive. Não, Beto, isso daí não. Ai, meu Deus, é fogueira, mano. Cadê? Bota a carne aí. Meu Deus, eu preciso beber, velho. Bota não, pô. Não bota não. Oh. Meu Deus, alguém deu um soco. Foi eu. Tava com a carne na mão. Tentei botar, mas não bota não. Tem que ser da outra fogueira. Ah. Essa casa flutuante não é melhor, não? Também é boa. Meu Deus, tem uns caras com um fogo próprio. Quê? Aqui. Ah, eu tô escutando, é por isso que eu tô escutando. Tring! Vou pra cima da jangada, foda-se. Vem. Não vai não, tem que terminar. Mano, o cara tá paradão olhando nós lá, véi. Ah, mano. Eita, foda! Filho da puta, vai então. Manda aí agora, velho. Vamos ficar aqui na fogo, pô. Se você passa por cima do fogo, pega fogo. É mesmo, verdade. É, mano. Vou botar teu pé aqui, ó. Vou botar teu pé pra cozinhar, ó. Vem, é, vai-se embora. Correu. Vem, pra cima. Enfrenta a favela, otário. Ó. Se liga, velho. Ó, também. Vou dar uma carreira agora em vocês, se eu ficar bem. Ele vai ficar fazendo pantinho. Pra correr, se dá pra você. Vai ficar. Caralho, eita porra! Toma, filha da puta! Ai, para com o porra! Toma! Ai, eu queimei! Toma! É bom que é mais comida pra nós! Toma, filha da puta! Vai, cair tudo! Morri! Tá bom, Mônica. Alguém me matou, velho! Olha, meu irmão, vou botar tu pra correr, filho da puta! Ele vai morrer agora. Eu arranquei um dente seu, agora eu vou... Rapariga, vai, isqueiro, pega, isqueiro! Toma! Vou estourar a cabeça. Toma o braço, filho da peste. Toma, filho de rapaz. Tá, por isso que as carnes dele não prestam nem passar. Olha o tanto de pato, minha gente! Cadê, Humberto? Tem um pato, pegou um pato. Cadê, Humberto? Onde é que tu tá vendo? Embaixo da atrás da pedra, pô. Tem patinho. Eu tô vendo nenhum pato. Tô vendo o cara tá alucinando. Mano, os patos aqui, véi. É onde? Tá passando mal, velho. Humberto. Aqui um monte de patinho. Ai, meu, meu cabelo. Mano, tu escutou um grito? O que tu acha de matar? Luan, olha pra nossa casa. Olha o tanto de gente correndo. Matei outro pato. Betão, eu não tô vendo pato nenhum, velho. Matei outro pato. Pior que eu tô escutando a zoada, tu tá escutando? Tô, mas só acredito comendo. Meu Deus, é o que o Humberto. Ah, velho. Não, mas é uma fogueirona, pô, que vai durar pro resto da vida. Sei. Vai não. Vai, vamos pegar aqui, ó. Quebra essa árvore que é indestrutível. Eu não tenho mais estamina, não, pô. Aí tem, mas respira e bate. Respira e bate. Essa aí tá dura mesmo, essa árvore aí. Eu acho que é o pra cá. Não, cara, tá caindo já, porra. Bora, nós três. Esse
Isso aí eu tava batendo com o Jorel aí a tarde todinha, pô. Ela tá só na final. Não, a peste que bate isso aí, esse troço quebra não. Que bate. Doido. Aí, tá quase. Construiu uma fogueira menorzinha ali. Tô tentando, aí, pô. É, rapaz, que eu tô falando, pô. Aí, ó. Ó o bicho, ó o bicho, ó o bicho. Ó os bichos, ó os bichos. Ó os bichos. Pega a madeira, Humberto. Eu não vou deixar minha madeira, não. Se for dos bichos. Passei meia hora aqui, consegui nem andar direito. Os bichos vinham pegar minhas coisas, ai, mano, porra, velho. Meu, tá se desfez. Ah, não, velho. Ah, tá, você vai tomar no cu, meu irmão. O que foi? O que foi? Bota pra nossa casa, bota, Beto. Mano, olha a fogueira, velho. Aqui uma fogueirinha, porra. Vai, foda-se. Entra. Que foi isso? O quarto aqui é meu, com janela aqui, ó. O cara invadiu nossa residência. Rapaz. Ei! Ai, velho. Você quer... Só que não pegou em cheio. Tu ia tomar só um aqui agora, nesse teu all-starzinho. Golden, yeah, we're golden, the bigger we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.